me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Esta é a identificação do morto, chefe. Se chamava Francisco Lopes. Investigamos e trabalha como guarda-costas. Sim, eu conhecia. Foi guarda-costas o advogado, coronel. Quem encontrou o corpo? Um senhor que limpa essas ruas. E esse homem não viu mais nada? Nesse momento está sendo interrogado. Um tiro no peito. Isso tem todas as características de ser assassinato. E tenho certeza que tem algo a ver com a morte do Dr. Marco Aurélio Corona. Está dizendo que o Paco está morto? Já sabem como foi ou quem foi? Ainda não sabemos muita coisa. Disseram que o encontraram num lixão com um tiro no peito. Então foi Gertrudes. Deve ter sido ela para não arriscar que o Paco falasse. Isso não podemos afirmar ainda. Mas como não? Paco era o único que podia denunciá-la como assassina do Sr. Marco Aurélio. Então ela decidiu evitar que falasse e o matou. É provável. Mas uma mulher como a Gertrudes não se captura com simples teorias. Temos que capturar com provas contundentes e dentro dos procedimentos legais. Siga os procedimentos que você quiser. Eu não preciso de mais nada para saber que foi ela quem o matou. A Gertrudes precisava silenciá-lo. Ai, a Virgínia amadureceu muito nesses 2 anos, mas ela é uma mulher e seu coração pensa como tal, como uma mulher. Bom, você mesma disse. Ela amadureceu. Não é mais tonta. Não vai querer repetir a mesma experiência e tudo o que passou durante esses 2 anos. Carmen, você não pode ficar em cima da sua filha o tempo todo. Eu sei. Mas não quero que a minha Virgínia se deixe envolver outra vez pelo Elvis. Ai, meu Deus, por favor. Se a Virgínia quer ter uma relação com o Elvis, ela terá que valorizar e respeitar a si mesma. Se prepare. Haverá uma nova investigação. A polícia virá perguntar e pode acabar descobrindo. Parece mentira que, do jeito que você me conhece, ainda duvida dos meus planos? Ai, meu amor, eu estou preparada. A polícia sabe que ele esteve te chantageando todo esse tempo? Eles não têm por que saber. E se suspeitam, eu vou desmentir. Direi que o Paco veio me pedir dinheiro e que eu, em agradecimento ao serviço que ele nos prestou quando o Marco Aurélio era vivo, lhe dei uma boa quantia em dinheiro e nunca mais voltei a vê-lo. Gertrudes, sua vaidade não está te deixando ver as coisas como são. Está brincando com fogo. E acredite, você pode se queimar.
Eu odeio a sua negatividade. Por que agora questiona os meus planos? Porque não devia ter sujado suas mãos de sangue. Podia ter contratado alguém. Contratar quem? Pra que acontecesse o mesmo que com o Marco Aurélio? Não se lembra que eu mesma tive que matá-lo porque ninguém conseguiu concluir o trabalho? Por isso, de agora em diante, não só serei eu quem decide o que nós vamos fazer, como serei eu quem executa. Deixa. Deixa eu cuido disso. Me conta, o que foi que você viu? Eu estava varrendo a rua e quase me atropela uma caminhonete preta, sem placa. Vinha em alta velocidade. Frearam seco bem ali e jogaram ele como se fosse um saco de cimento. Quantos homens eram? Dois que desceram e um que ficou na caminhonete. Conseguiu ver o rosto? Se fica na frente deles, pode reconhecê-los? Não, senhor delegado. Estavam longe, de roupa preta e encapuzados. Está bem. Obrigado. Obrigado pela colaboração. Claro. Isso tem a ver com os narcotraficantes. O que fica muito claro é que esses caras estão sob o comando da Gertrude Sotilo mais uma vez. O difícil era provarmos que este crime é obra dela. Espero que goste do que eu pedi. Sim, imagino que tudo que servem aqui é delicioso. Por que me convidou? Queria comemorar a sua formatura. Eu estou muito orgulhoso pelo que conquistou. Isso, na teoria, é muito bonito. E te agradeço. Mas sua namorada sabe? A Maria Ângeles e eu não estamos bem. Sim, está claro. Nós percebemos na formatura. Então, o que eu sou? Uma distração? Não. Com você fico à vontade para falar, porque nos conhecemos. O que se passa com vocês? A Maria Ângeles está o tempo todo de mau humor. Tudo a irrita. Nós passamos mais tempo discutindo do que bons momentos juntos. Por causa do Gael? Sim. Acho que ela cansou dele. Me chateia ela ficar o tempo todo reclamando. É um menino. Sim, sei que cansa cuidar dele e é muito hiperativo, mas temos que entender. Esse é o problema, Elvis. Que é você que tem que cuidar dele. Não trata ela como namorada, mas como a mãe do meu filho. E vamos ser sinceros. O erro é nosso e não dela. A Maria Ângeles só quer viver numa relação normal de casal. Não quer ser mãe de uma criança que não é dela. Isso que o Elvis faz me parece um abuso. Eu amo o Gael, mas ter que cuidar sempre dele? Não sei. Não era isso que eu imaginava. Mas isso foi o que o Elvis te ofereceu? Pelo menos foi isso que eu entendi. Sim, fui eu quem aceitou viver a experiência de ser namorada de um pai solteiro. Mas nem sempre parece que somos namorados. Eu quero viver experiências. Experiências que ele não está disposto a viver comigo. Ai, não sei, tudo isso é muito complicado. A verdade é que vocês ainda são muito jovens. E eu acho que o conveniente seria vocês conversarem entre vocês, certo? Tem razão, claro. Me desculpe. Desculpe por desabafar com o senhor. Mas acontece que eu não aguento mais. O senhor acha justo que a Virgínia leve sua vida de menina solteira, enquanto isso eu tenho que aguentar o Gael? Porque isso que vocês fizeram com a Virgínia não foi um castigo, foi um favor. Porque ser mãe solteira à distância é muito fácil. Ah, bom, eu... Eu acho que está vendo desse modo porque... Eu imagino que está esgotada, não?
São 2 anos. 2. Sendo mãe substituta. Eu amo Gael. Eu amo, e pensar que tenho que me afastar dele. Me parte o coração. Mas eu até perdi um semestre inteiro na faculdade para que o Elvis pudesse estudar. Eu não vou me sacrificar mais. Lamento, Sr. Lúcio, mas... minha relação com seu filho terminou. Ou melhor dizendo, minha relação com Gael termina aqui. Obrigada. Tá. Mataram ele em algum outro lugar. E depois puseram o corpo num saco preto e jogaram no lixão. Uma testemunha viu quando uma caminhonete preta sem placa chegou e 2 homens jogaram o corpo no lixão. Lorena comentou que falou com o Paco recentemente. E ele disse que tinha que falar com a senhora Gertrudes. Quer dizer que... talvez a Gertrudes foi a última pessoa a vê-lo com vida. Ao que parece, a senhora Gertrudes pagava uma espécie de salário pro Paco. E ele queria falar com ela para renegociar as condições desse acordo. E talvez a Gertrudes não tenha gostado das novas condições do acordo que o Paco propôs. Se recusou a pagar e mandou matar ele. Vamos intimá-la para depor. Mas olha, Omar, não quero erros de nenhuma espécie. Que tudo seja feito conforme os ditames da lei. Se esta mulher é culpada, não quero que fique livre por um simples detalhe legal. Não está contente pela sua irmã? Estou muito agradecido, mãe, por tudo que você fez por ela. Porque eu sei todo o esforço e dedicação que dispensou a esse caso. Só fiz o que uma boa mãe faria por sua filha. Seria inaceitável que a Malena passasse mais 1 ano na cadeia. É melhor eu ir. Não, filho, você não precisa ir. Eu prefiro evitar. Não. Quem vai sou eu. Não! Os 3 temos que enfrentar essa situação. Nós precisamos nos entender. E se queremos seguir adiante como uma família, temos que começar resolvendo essa situação. Eu não tenho nada para resolver com ninguém. Alberto, o Cláudio é seu pai. Meu pai está morto! E se chamava Marco Aurélio Corona. Não tenho outro pai na minha vida. E muito menos no meu coração. Gertrudes, não precisamos falar disso. Justamente agora. Então quando, Cláudio? Quando a Malena estiver aqui, em vez de paz e tranquilidade, vai receber as boas-vindas com angústia e amargura? Ah, não! Porque não pensou nisso há 30 anos atrás. Porque não pensei, Alberto. Eu fiz. E eu não consigo voltar no tempo. Vocês são pai e filho, e têm que assumir essa realidade. Que diferença faz? Nenhuma. Eu só tive um pai e não quero outro. Não o reconheço. Não me interessa. Deixa, Gertrudes. Não torne as coisas mais difíceis do que já são. Pode ser o incômodo que for essa situação. Mas já chega de viver se enganando. Vocês dois são meus grandes amores. O mais importante que eu tenho na vida. E eu quero ter uma vida feliz com os dois. Não me dividindo entre vocês só pra manter um falso lar. Essa felicidade de que fala, mãe, é uma mentira. E não pretendo fazer parte desse circo só para realizar sua fantasia de uma família feliz. Pois gostando ou não, querendo ou não, o Cláudio é o seu pai. E isso é uma verdade que não pode e nem vai mudar. E quanto mais rápido aceitar isso, mais rápido nós viveremos uma vida feliz. Uma vida que se pareça mais com um lar e menos com um campo de guerra. Obrigada. O Omar me disse que você e o Paco se viram recentemente. Que ele foi te visitar no hospital onde trabalha.
Sim. Pra mim foi uma surpresa, porque fazia mais de 2 anos que não via, nem sabia nada dele. E por que acha que decidiu te procurar depois de tanto tempo? O Paco sabia muitas coisas sobre a Gertrudes e estava extorquindo ela. Ela estava dando dinheiro pra ele se calar. E ele andou desaparecido esses 2 anos por exigência dela. E o que o Paco disse quando foi ao hospital? Que queria mais dinheiro do que ela já tinha dado. Mais dinheiro? Mais dinheiro pra quê? Pra sair do país. Pretendia pedir muito dinheiro pra desaparecer por completo, então eu... Acho que a Gertrude se sentiu em perigo e ameaçada com tudo o que ele sabia e por isso matou. Você sabe o que o Paco sabia da Gertrudes? Que delícia essa comida. Uhum. Boa escolha. Sim. Gosto muito desse lugar pra comemorar eventos importantes. Agora me fala de coisas positivas. Porque não aceito que toda a sua vida seja um caos. Não. Não é, não. Em poucos dias me torno um advogado. Agora entendo a Maria Ângeles. Eu me formei, você se formando e ela correndo pra entregar uns trabalhos da faculdade. É. Acho que não agi nada bem com ela. Ah, que desastre de ser humano que sou. Fico assim, prejudicando as pessoas sem pensar. Esse papel de vítima não combina com você. Virgínia, o primeiro caso que eu quero assumir quando me formar é... é te devolver a custódia do Gael. Você tá falando sério? Uhum. Teria coragem. Devia ter feito isso há tempo. Estou... crescendo emocionalmente, Virgínia. Depois de tudo que vivemos juntos e ver como amadureceu, eu adoraria. Então, que essa comemoração seja a melhor do mundo. Saúde. Desculpe, não sabia. Não se preocupe, Patrícia. O que eu tinha pra dizer aqui, eu já disse. Vamos descer pra sala, porque o jantar já deve estar servido. Um momento, Gertrudes. Roberto. Eu sei que é uma verdade desagradável. Mas não muda o passado. Tínhamos uma relação de pai e filho que você me contava as suas coisas e eu as minhas. Praticamente, te criei. Junto com o Marco Aurélio. E depois, mandou matar ele. Por que não me contou também? Não imagina a tortura que era viver na sombra do Marco Aurélio. Tudo que tive que suportar e ver. Ele criando meu filho como se fosse dele. E por que não me disse a verdade? Pra não manchar o nome da sua mãe. Me perdoem. Mas por que exatamente agora? Por que simplesmente não deixaram as coisas como estavam? Porque quero que o Alberto tenha um pouco de misericórdia com o seu pai. Isso nunca vai acontecer. Espero que se recupere mentalmente. Para que volte pra cadeia. Pra cumprir sua pena. E passar ali o resto dos seus dias. Papai, até quando vai durar esse castigo? Até quando eu vou ser chofé? Hã? Quando eu vou voltar a ter meu próprio quarto dentro dessa casa? Por que me trata como se eu fosse um empregado? Já tem 2 anos desde que... Bom, é que... é a vida. E não é um castigo. Essas são as consequências do... do seu comportamento irresponsável. Eu estou arrependido. Papai, eu não me importo de andar de ônibus. Eu só quero que volte a confiar em mim. Já estou quase terminando o curso de mestrado em administração. Isso foi um grande passo. Vai conseguir fazer outra carreira? É bom. Muito bom. É porque eu não sou um malandro. Eu só tentei recuperar aquele dinheiro sem que você soubesse, por medo que você tivesse um infarte.
Essa conversa nós já tivemos um montão de vezes. Isso não é só um castigo para você, mas para mim também. Ou por acaso não percebeu que você é o meu maior fracasso? Essa é a herança que deixo para meus filhos? Nem sequer sei se você aprendeu mesmo a lição. É verdade, eu enganei 4 mulheres. Mas minha maior vergonha é ter mentido para você. É me sentir como um traidor diante de tudo que você me ensinou. Se quiser, depois podemos ir para um outro lugar e continuar comemorando. Quer algo mais? Você está bem? Eu gostaria de saber quais são seus planos agora. Vai enfrentar sua mãe. E depois? Eu espero que essa decisão não separe a nossa família. Mas não posso continuar sendo egoísta e prejudicando as pessoas que gosto. Nem você, nem o Gael e nem a Maria Ângeles merecem. Logicamente, nós dois éramos muito imaturos. Eu pela minha idade e pelos meus problemas emocionais. E você pela superproteção da sua mãe. Desde que te conheço, é a primeira vez que fala. E não vejo um homem de fraldas. Amadurecemos na marra. Olha, estou surpreso. Eu estou muito orgulhoso pelo que conquistou. Sou a mesma, só que aprendi. Errando, mas aprendi. Agora sem me cuidar. Você quer mais filhos? Claro. Mas primeiro eu quero ter minha casa, me sentir realizada como pessoa. Agora não é o momento. Não sou a louca de antes. Sei. Eu não teria mais filhos por agora. Primeiro, quero garantir um excelente futuro pro Gael. Mas que abuso é esse? O que faz a polícia a essa hora da noite na minha casa? Temos um mandado de condução coercitiva, senhora. Que absurdo! O quê? Do que se trata isso, Omar? Sua mãe é a principal suspeita pela morte de Paco Lopes. Ah! O ex-guarda-costas do seu pai. Como? O que disse? O Paco está morto? Mas estive com ele essa tarde. Reconhece que viu e falou com ele hoje. Claro! É o que eu estou dizendo. Ficamos muitos anos sem nos ver, ele veio me visitar, conversamos, pusemos o papo em dia. O Paco Lopes foi encontrado jogado num terreno baldio da cidade, com um tiro no peito. E a minha mãe é a principal suspeita desse homicídio. Sim. Temos razões concretas para crer que ela está envolvida neste assassinato. Mas que motivo ou razão minha mãe teria para matar o Paco? Não posso comentar sobre isso agora. Mas é ridículo. É absurdo que minha esposa tenha algo a ver com a morte desse homem. Absurdo ou não, o mandado de condução é legítimo. A Gertrudes vai ter que acompanhar o chefe de polícia e o delegado até a delegacia para depor. Resistir seria pior. Mas isso não tem lógica. Não se preocupe, filho. Eu não tenho nada a esconder ou temer. Então, eu não vejo problema em acompanhar os cavaleiros até a delegacia. Tenho certeza que isso não passa de um mal-entendido. E estou disposta a colaborar para esclarecer tudo de uma vez. A Patrícia e eu vamos te acompanhar, porque tem ou não a ver com isso, mãe. Vai precisar de um advogado. E a Patrícia pode te ajudar.
Eu posso te contar uma coisa que está acontecendo comigo? Claro. É lógico que pode. Pode confiar em mim. Eu sempre vou ser seu pai. E vou escutar tudo o que você quiser me dizer, desde que seja verdade. Desde que eu vi a Maria Bonita no parque, eu não consigo tirar ela da cabeça. Bom, todo esse tempo eu não deixei de pensar nela. Divide seu pensamento entre a Maria Bonita e as outras Marias? Não, pai. Eu sei que é chato dizer, mas das outras mulheres eu nem sequer me lembro. Eu amo a Maria Bonita desde o primeiro momento em que a vi. Você mesmo pisou na bola com essa relação? Não, com quatro. Então é hora de aprender com seus erros e não repeti-los. Esse é exatamente o problema, papai. Eu não quero outra mulher que não seja Maria Bonita. Todo esse tempo alimentei a esperança de que eu resolveria meus problemas com ela e que voltaríamos a ficar juntos. Mas ela casou com outro homem e agora tem um filho. Eu, de verdade, queria me casar com a Maria Bonita, pai. Eu queria me casar com ela legalmente. Tem certeza que quer que eu vá embora, Gertrudes? Não preciso de advogado para me defender. Não fiz nada em desacordo com a lei, Patrícia. E se acaso eu precisar, me defendo sozinha. Tá bom, mas vou esperar lá fora com o Alberto, se caso precisar de mim. Tá bom, obrigada. Senhora Gertrudes, estamos sabendo que o Paco foi visitá-la na sua casa hoje porque queria dinheiro. Dinheiro? Sim, muito dinheiro. Para ficar calado sobre o que sabia da senhora. E o que o Paco poderia saber sobre mim para me pedir muito dinheiro? Suponho que algo muito comprometedor para que a senhora tenha matado ele. Cuidado, delegado. Essa é uma acusação muito grave. E sem provas. Eu posso processá-lo por difamação e calúnia. Então, o que o Paco foi fazer na sua casa hoje? Realmente foi me pedir dinheiro. Mas não pelos motivos bárbaros que você tenta me acusar. O Paco era um homem decente e honesto. E precisava sair do país, buscar novos horizontes. E por isso foi me pedir ajuda. E você lhe deu algum dinheiro? É lógico que lhe dei dinheiro. E bastante. O Paco foi um empregado leal. Ele merecia minha ajuda. E eu ajudei. Encontraram o dinheiro que eu dei? Não. Não tinha nada com ele. Então, aí está o motivo do assassinato. Roubo. Mataram ele para roubar o dinheiro que eu dei. Porque, como disse, foi uma quantia bem alta. Se quiser sobremesa, podemos comer em outro lugar. Aqui está ótimo. Pela primeira vez estamos assim, falando, sem brigar. Sim. Deveríamos fazer isso mais vezes. Temos um filho em comum. De alguma maneira, estamos unidos para sempre, né? Não do jeito que eu gostaria, mas nós estamos. O que quer dizer? Já entendi todas as suas indiretas, mas pode me dizer como queria que estivéssemos juntos? O que quis dizer é, Virgínia, unidos como bons amigos, para que o Gael se sinta bem. Uhum. Acho que já é hora de irmos. Sim, já é tarde. Te levo para casa. Óbvio. Não vai me deixar aqui no meio da rua. Ou era essa a sua intenção? Não. Não, eu quis sair com você para comemorar sua formatura e falar das nossas vidas. Quando me formar, também vamos celebrar. Adorei a ideia.
uma comemoração como essa, que não termine no motel, é o verdadeiro sinal de que sim, estamos crescendo. O assassinato do Paco tem a ver com a morte do meu pai, certo? Quer explicações? Espera o Omar aqui até terminar com a sua mãe. E se não quiser esperar, contrata um advogado que a defenda, que ele te explica. Do contrário, não perturbe. Olá. Oi. Quanto tempo, né? Sim. Um ano, 9 meses e 2 semanas. Mas pra que essa conta? A última vez foi quando assinamos o divórcio. O Inácio, como está? Bem. Crescendo. Está um homenzinho. E o que você faz aqui? Vim com a minha mãe. Imaginei. Por quê? Foi você que denunciou ela? Foi você que armou tudo isso? Não, Alberto. Eu não armei tudo isso. Eles me chamaram porque o Paco me procurou no hospital e depois disso apareceu morto naquele lixão. Você acusou a minha mãe? Sim, isso eu fiz. Do quê? De ter matado ou mandado matar o Paco. E você tem prova disso? Não, nenhuma. Mas eu tenho o direito de dizer o que acho e penso. Há 2 anos eu te disse pra procurar o Paco. Que ele era a chave de tudo isso. Ele foi me ver hoje no hospital. Me disse que falaria com a sua mãe. E que se não chegasse a um acordo com ela, contaria tudo pra polícia que sabia. E que coincidência, Alberto. Depois disso, apareceu morto. Com que facilidade acusa ela? E com que facilidade você não enxerga a verdade? O que ela fez com você durante esses 2 anos? Te convenceu de que era inocente? Não. É que eu não gosto de acusar as pessoas. Ou culpar por algo se não tem as provas pra isso. Talvez o Paco tivesse a prova que você diz e por isso sua mãe o matou. E não me importa se te chateia, Alberto. Mas pra mim, a Gertrudes é uma assassina. E não sei por que você não quer ver uma verdade que há 2 anos está estampada na sua cara. Voltamos no mesmo ponto. Se não devia dinheiro pro Paco e também não te chantageou, então, por que que pagou? O Paco queria muito sair do país. E eu só ajudei. Foi jogado num depósito de lixo. Isso não te parece estranho? Se queriam só roubá-lo, deixariam ele no lugar onde mataram. Não o transportariam. Esse é o típico modus operandi utilizado pelas máfias. Delegado, talvez vocês tivessem que investigar. Por que o Paco precisava sair do país? Hã? Pode ter mentido? Sabemos que os agentes afastados, como o Paco, costumam se envolver em negócios suspeitos. E eu me lembro que foi você quem recomendou ele pro meu filho, para que protegesse o meu marido. Eu vou ser muito sincero, senhora Gertrudes, porque sei que é uma mulher muito esperta e inteligente. Se a estamos interrogando aqui hoje, não é porque foi a última pessoa que viu Paco com vida, mas porque acreditamos que foi a senhora quem o matou. Eu suspeito que a minha mãe tenha a ver com a morte do meu pai.
E também com o assassinato do Paco. Mas essas coisas não somos nós que podemos resolver. Para isso tem a polícia. Me fala de você. Não. Acho que tenha sentido isso. É que queria escutar outras coisas para me distrair. Continuei meu curso de medicina, me formei e agora trabalho na emergência do hospital. O Inácio lembra de mim? Sim, claro. Obrigada pela pensão que dá para ele. Ele sabe que você manda e eu uso para os gastos dele. Eu gostaria de vê-lo com mais frequência. Você acha que posso? Ele vai adorar. E por mim, não tem problema nenhum. Gostei de te ver. Eu sei que não é das melhores ocasiões, mas... mas eu te vi. Obrigada por tudo, Elvis. O jantar estava ótimo. Obrigado a você. Quando me formar, vamos repetir. Até logo, senhora Carmen. E como foi? Te tratou bem? Rolou algo? Foi só um jantar, mãe. Não vou negar que foi o melhor jantar da minha vida. O lugar era lindo, romântico. O Elvis me tratou com muito respeito. Romântico como? O Elvis tem namorada. Ai, mãe, eles estão pra terminar. A Maria Ângela se cansou dele e ele dela. O Elvis vai se formar logo. E adivinha qual vai ser seu primeiro caso? Vai devolver a custódia do meu filho. Eu acho difícil. O Elvis vai enfrentar a mãe dele. Ai, por favor, Virgínia, melhor não comemorarmos ainda, que depois o golpe nos derruba. Rolou algo? Vocês foram... Não, mamãe, não, não. Eu não sou mais aquela adolescente hormonal e não vou fazer sexo com o Elvis. Ele precisa de uma amiga e pra mim faz bem essa amizade. Eu vou aproveitar essa oportunidade pelo bem do meu filho e o bem de todos nós. Você casou? Não. Estou tentando algo mais que uma amizade com Omar. Eu imaginei. Quer dizer que tá tendo uma relação com ele. Apenas estamos começando. Ainda nem se pode chamar de namoro. Temos conversado e... Eu estou saindo com a Patrícia. Procurei ela para ver se conseguia te tirar da minha cabeça. Ele conseguiu? Oi, Lorena. Que bom que está aqui. Comentaram que você teve contato com o Paco. Eu queria assumir a defesa da Gertrudes, mas a Gertrudes vai ter que acompanhar a própria defesa. Sim, a conhecemos. É lamentável o que houve com o Paco. Ele estava disposto a confessar tudo o que sabia sobre a morte do senhor Marco Aurélio. Tomara que descubram quem o matou. O que tem contra a Gertrudes? Me trouxeram aqui porque acham que eu assassinei o Paco. Quero ver se vocês têm provas para essa acusação tão infundada. Paco esteve na casa dela antes de ser encontrado com um tiro no peito. A senhora Gertrudes é a suspeita de... Senhora Gertrudes, foi um procedimento de rotina. Desculpe. De nada adiantou trazê-la aqui. Mas é claro que adiantou. Foi uma maneira de fazê-los entender que sou inocente. Eu não estava a par desse procedimento, mas se a senhora Gertrudes prestou o depoimento, pode ir. Por favor. O aviso já chegou no escritório.
Nesse momento, a Malena deve estar arrumando suas coisas para sair em liberdade. De verdade, obrigado. Por tudo que você fez. Não tem por que agradecer, Afonso. A Malena é minha filha e, embora tivemos muitas diferenças e desencontros, eu a amo muito. Fiz tudo de coração. Ali está. Já pode abraçá-la. Enfim, eu tô livre. Mamãe! Meu amor! Contou alguma coisa pro meu pai? Eu precisava desabafar e... e me encontrei com ele. Elvis, estou muito cansada. Essa não é a relação que eu desejava. Eu também estou preocupado com a nossa relação. Não me sinto bem. Elvis, eu acho que... não sei se vai ser melhor, mas... acho que a nossa relação terminou. Sabia que o Paco foi encontrado morto no lixão? Sim. Foi morto com um tiro no peito. Tudo indica que foi um acerto de contas. E tem visto o Paco ultimamente? Sim. Ele veio porque queria falar com a senhora Gertrudes. Norma. Você sabe se nesta casa tem uma arma? Olá, doutora. Tanto tempo sem te ver por aqui? Sim. Sabe que eu não trabalho mais aqui. Não, não sabia, não. Essa roupa não te cai nada bem. Me dá pena te ver assim, arruinado. Oh, mãe. Mamãe, até o fim da vida eu vou te agradecer. Tudo que você fez por mim pra me tirar desse inferno. Malena, você é minha filha. E daria minha vida por você. Obrigada. Você não sabe o peso que tirou de mim ao me libertar daqui. Filha, não tem que me agradecer. Pelo contrário, sou eu quem tem que te agradecer por me dar a oportunidade de ser sua mãe, embora seja essa altura da vida. Nunca é tarde para que mãe e filha comecem uma nova relação. Claro que sim, meu amor. Não sabe o quão feliz que eu estou porque está em liberdade, Malena. Não sabe. Feliz estou eu de ter ao meu lado o homem mais maravilhoso da história. Agora, por favor, me tira daqui. Me tira desse lugar, me tira daqui. Vamos. Senhor Trejo. Olá. Como vai? Que surpresa. Me perdoe por não ter te ligado antes de vir. Ah, não. Por favor, não se preocupe. Vamos, entre. Fazia muito tempo que não te via. O que te traz aqui na minha casa? Que outra coisa poderia me trazer na sua casa? Quero ver o meu neto. Obrigada. Te fiz esperar muito? Não. Não, tranquilo, acabo de chegar. Sente-se. Obrigado por vir. Precisava falar com você num lugar a sós. Não me juzgues, não me culpes, porque agora não lo puedes ver. El amor mais grande de la vida. Que tuve que defender. Não me culpes, não me juzgues.
enseñaste a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que no.